O meu homenageado é o Mick Link e eu tenho uma grande admiração pelo trabalho, o desenvolvimento que ele teve na vida pessoal dele, né, de conseguir vencer a própria existência nessa travessia do oceano. O espaço é um lodge, como uma hotelaria, um espaço bacana que tenha uma integração com a natureza, um espaço confortável. Você tem dois lounges laterais, você tem um espaço para trabalhar. Você tem um espaço que é uma bancada grande para preparar um drink, você tem um quarto. A textura da madeira, ela veio para dar essa sensação de conforto, de trazer um pouco mais dessa natureza presente também no espaço.